Oi, gente, bom dia! Pianista? Dá bom dia, Violetinha! Uau! Bravíssima, Violeta! Gente, essa Violetinha, eu não aguento não. Ela tá muito fofinha. Né, Violeta? Viemos passar o final de semana na montanha. Hoje é sábado e tá fazendo um dia lindo aqui de sol. Apesar que estou olhando da janela e tem um vento. Espero que esse vento não seja frio. Nossa, tá ventando muito forte. E a gente, que pena. E agora são 8h30 da manhã. Xi saiu, foi comprar um queijinho, porque o queijo daqui é tão gostoso e adoramos queijo. Vou arrumar aqui a mesa para o café da manhã. Os meninos ainda estão dormindo. E é isso aí, minha gente. Vamos lá para mais um dia. A turminha da bagunça acordaram. Bom dia, menino. Bom dia. Bom dia. Ah. Você já deu bom dia hoje, é? Como foi dormir aqui essa noite? Foi bem. Fresquinho, bem, né? Gostoso? Comodíssimo, bello, gostoso. Não senti rumor de máquina fora. Bello, bello. Barulho de nada, né? Silêncio. Apesar que onde moramos também, na cidade, não é que sentimos barulho, né? E lá tá fazendo muito quente, né? Aqui tá fazendo de frio. Não, frio, frio, filho. É, frio, um pouco frio tá. Tá aqui fresquinho, mas não tá frio, exagerado. É. O homem do queijo tá chegando. Bom dia, X. Eita, nós, que delícia. Signora mi ha detto, almeno adesso ti dura per un po'. Ho detto sì fino a stasera. Sì. Com quelli que eu acaso mangiare. Olha ali, gente. Olha aqui o queijo. Olha que pedação de queijo. A metade quase, né? Olha, é uma delícia esse queijo. Eu adoro. Olha o outro. E esse aqui, o quê? Queijo também? Olha só. Esse aqui também tem gif. Patê, sim. E presunto. Mas eu tô doida pra comer esse queijo aqui, ó. Oi. Ok. Tudo bem? Dopo cosa vuoi dentro? Cosa vuoi che ti metto dentro? Vuoi burro? Vuoi burro? Ok, burro. Aspetta, aspetta. Anche nell'olio. È esigente, viu? Ho chiesto a Violetta se voleva il burro e tu di sì. Poi chiedo agli altri ingredienti che vuole. Vuoi anche in questo burro? Burro. Qua ne mettiamo poco perché la... Madame. Ok. Poco. Poi cosa vuoi? Ok. Due. Tre. Poi vuoi il queso? Dentro? O basta? Basta. Va bene. Chiudiamo. Poi lo tagliamo a metà. Uau, Violeta! Sei felice? Prova agora! Tieni da sotto così. Guarda! È bom, Violeta? È bom. Come fala? Grazie. Brava. Grazie per chi? Chi? Per chi devi dire grazie? Per Mar? Marti. Grazie, Violeta. Gente, vocês estão servidos? Pedacinho de queijo,
Isso aqui é bom demais, ó. Muito. Vamos, Violetinha? Vamos! Gente, vamos... Oi! Vamos fazer... Oi, turminha! Bom dia! Meninos! Oi! Olha, gente... Povo da montanha! Povo da montanha! Bom dia! Você, Violeta? Pimenta, gente! Iremos fazer uma caminhada, aproveitar esse lindo dia, essa linda manhã. E os meninos irão em bicicleta. Vamos, Violeta? Vamos. Dá a mão, amor. Não, vou sente a mão, sente a mão. Ah, ok. Vai sozinha. Eu sou, sozinha. Vai, você é forte. Vamos, vamos. Vem com o papai. Papai. Bom, vem. Oi? Vem ver a genciana qua. Genciana? Uhum. Olha. Coisa mais linda. Oh, que linda. Olha, gente. Viola, né? Está uma fechada. Olha. Forte. Aqui, ó. Esse é fechado. Espera que tem aqui o... O som era... Aqui, ó, gente. Esse aqui tá fechado, ó. Com o sol. Ela abre, né, X? Sim, sim. Deixa essa aqui, amor. Deixa aqui, Violetinha. Que olha linda. Quantas? Tem mais aí? É. Ah, estão fechadas essas. Sim. Ainda estão com preguiça de acordar. Agora que quantas? Que não? Essa tá quase. Ai, natureza perfeita, né, gente? Olha só. Violetinha quer. Ela tava doida para tirar a outra. Essa aqui para flores, né, Violeta? Plantas. Vamos, Violeta? Vamos. Thank you.
Oi! Fermati! No, ferma! Aspetta, spera. Vocês dois estão andando como cabras. Como cabras da montanha. Mamma mia! Você vai como uma cabra. Tô suada. Está andando com. Oi, Violeta. Oi. Tudo bom? Tudo bem? Bem. Hai sete? Vieni com a sua água. Fai vedere come vedi l'acqua. Dá un poco para pai. Por favor. Vai dar? Papai pega o energético. Obrigado, Violeta. Ela é gentil. Ah. Obrigado, meu amor. E você? Ah, bibita energética? Ah, sim. Mamãe. Tem? Bimbi. Não. Bimbi não. Bimbi. Amor, próxima semana andiamo lassù. Ok. Próxima semana vamos lá em cima? Sim. Com a pequena. Com a pequena. Com a trilha. Com a piccola também. Lá é. 2000, ah, 2500, mi sembra. 2500. Bom, mamma. Sì. Ah. È bom? Allora? Vamos continuare. Proseguiamo per questa strada qua. Proseguimos. Oh. Ok. È abbastanza facile, né? Facile qui, né? Ma... Eh sì, è facile, ma tem una buona subidinha, viu? E cosa abbiamo fatto adesso? 5 km? 5 km. E meninos? Os meninos já chegaram lá, foram em bicicleta. Já estão lá. Bimbi, questo no. Poco de quê? Energético? Não, não, bimbi, quello no, mo. Aqui o teu energético, cadê? Aqui, ó. Esse é... Thank you.
Voltamos aqui no lugar mágico, olha. Adivinha para quê? Olha só. Para descobrir o que tem dentro dessa pedra. Fiquei tão curiosa, gente, que eu tive que voltar. Vamos ver aí, quebrar ela e dar uma olhadinha. Se conseguimos, né? Primeiro, ouro. Primeiro nada, ouro. Ouro. Gente, olha que bonito que é. Tem um pouco de tudo dentro. Verde, vermelho, preto. Ficou linda aqui, é. Olha. Vou levar pra casa. Minha gente, a mochila aqui tá pesada. É, eu trouxe cheia de, quase todas as pedras. Olha só, viu? Stai pagando delle penitenze? Sì. E tutti i tuoi peccati? Tutto. Sai che c'era un prete che faceva chilometri con i sassi dentro? Sì, un padre. Un padre, un prete. Metteva sì? Tutti la pedra. Colocava le pietre dentro. Per pagare i peccati. Ish! Quali sono i tuoi? Quali sono i tuoi? Ah, che devi fare meglio tutta lasciare gli schiaccini. Allora, io dovrei portare un camion sulle spalle. Jesus falou que ele tinha que portar um caminhão, gente. Levar um caminhão. Pelos pecados, né? Como se diz? Pelos pecados. Ah, não, cabelo. Pecados. É, gente, vamos ficando por aqui. Nossa, eu tô morta. X tá mais em forma que eu, viu? Pensa. Muito obrigada a todos vocês pelo carinho, por acompanhar sempre o canal. Não se esqueçam de se inscrever no canal, de seguir lá no Instagram. Vou deixando um grande beijo e até o... O próximo. Tchau, gente. Tchau. Obrigado também. Tchau.